E bagagens para a Pet Festival neste dia de sol fantástico, depois de uma semana terrível de chuva. Portanto, fiquem connosco, que esta é para a Cuba. Na Pet Festival, vocês já têm historial Pet Festival, nós Sim. ainda somos novitos nisto, é o nosso segundo ano, como eu dizia. É o último dia aqui. O que é que tu nos podes dizer sobre estes três dias de Pet Festival e quanto a loja que representa a aquarofilia da Água Salgada aqui na Pet Festival? Tem aparecido muita gente nova, okay. Pessoas até fora de Lisboa. Pessoas que vêm do Norte, aproveitam para visitar a Petfield e que mostram interesse em montar, desta vez, aquários mais pequenos. A tendência é para cubos de 50-50, 60-60, vai lá, 70-70, 50 de altura. Não vejo grande interesse em montar grandes banheiras, porque a vida das pessoas também cada vez está mais ocupada, as pessoas começam a ter filhos, têm que dividir a sua vida com levar à escola, claro. Os deveres de casa, e a tendência é sempre ter o mínimo de trabalho possível. É isso. Os cubos 50-50 têm tido grande saída, tiveram saída o ano passado com o drop-off. Ok, lembro. Foi lançado o ano passado. Continua a ser uma tendência pela Europa, mesmo nos Estados Unidos. Neste último ano, desde essa Petfield para agora, temos estado a vender muito cubo. Okay. 50-50 é um modelo que tem muita procura. Sentes que há muito mais pessoas receptivas à água salgada, ou que já se desmistificou que a água salgada é muito mais difícil que a água doce? Não é, não é. Achas que já há um público com mais receptividade para ter uma coisa que exige mais atenção aos detalhes, fazer testes do que... Quando tens o cão, tens que ir para o veterinário e tudo mais, mas aqui tens que fazer testes e realmente teres olho para isto. Achas que já há um público... Ao fim do ano, o aquário pessoa que cuida do aquário de água salgada acaba por já ter a noção
até mesmo sem fazer testes, se o coral está bem, se o peixe está bem, quando é que precisa fazer troca de água. E mesmo se tiver uma loja por trás dele que o oriente, que lhe vá dando umas dicas, que lhe dê umas luzes, que lhe dê formação, principalmente. Porque também não podemos só descurar a parte da loja. O aquariofilista tem que estudar um bocadinho. Não é só confiar na loja. Ah, o fulano tal disse-me para pôr carvão ativo e o carvão ativo resolve tudo. Não, não faz milagres. Não controlar os nitratos e fosfatos também, dás cabo do aquário em menos de uma semana. Sim. Mas, ao fim de um ano, a pessoa já tem a noção, já tem prática de fazer TPAs, trocas parciais de água, para quem não... Está a ver isto pela primeira vez e pois, não sabe o que é uma TPA. Termos técnicos, osmose, outros termos técnicos, e as pessoas não vão chegar lá se não estiverem inseridas no ramo. Mas só de observar, tu já começas a perceber se o filho está bem, se o sarcófilo está bem, se a ricórdia precisa da troca de água, se é nesta semana, se pode aguentar mais uma semana. Por norma, o que a gente aconselha é, até o quarto, quinto mês, fazer trocas de água semanais ou até mesmo quinzenais. A partir do quarto, quinto mês, atirem-se mesmo para trocas de água mensais. Porque os aquários aguentam, a própria biologia consegue adaptar-se. Quer a parte dos corais, quer as próprias bactérias, quer os próprios peixes, aguentam perfeitamente uma troca de água mensal. E nesse sentido, simplifica muito a vida da pessoa. Não ter que ir à loja todas as semanas buscar água, ou até mesmo ir ao mar, porque aqueles que gostam de usar água natural, uma troca de água, lá está. Temos que ter a intenção se o aquário está estabilizado ou não. Claro. No primeiro mês de vida do aquário, eu vou já começar a fazer trocas de água mensais. Sim. Ter isso em conta. Um bom sal, uma boa iluminação, um bom escumador, uma boa... É 95% do sucesso. Os outros 5 praticamente estão na mão da pessoa, se desleixa ou não. Mas pronto, passa muito por aí. Estas feiras também permitem tu aproximar as pessoas que tradicionalmente não olhariam para aquários desta forma. Até mesmo para quem já tem o ciclídeo africano, para quem começou com a carpa. Sim. Muito dificilmente vai para um aquário marinho, porque são aquários que, uma vez montados, não dão trabalho. Uma troca de água de 6 meses e chega. Né? Okay. Depende também das situações, dos tamanhos dos aquários. Claro, daquilo que pretendes do aquário. Se vais para plantas. Sim. Agora, com ciclídeos africanos, dificilmente tens uma anúbia. Quem já está na fase dos plantados e já sabe tudo e não tem mais para onde progredir na aquariofilia, acaba por querer dar aquele salto para a aquariofilia marinha, que é sempre o sonho dos miúdos. Vão à praia, andam nas pocinhas a apanhar o ermita, o maçário, o camarãozinho, e depois ao fim do dia acabam por volver ao mar porque não têm condições em casa para o manter. Portanto, o grande sonho das crianças é ter um aquário do mar. Quando já conheces tudo, já passaste a fase dos discos, criação, discos, corredores, quando já passaste a fase dos plantados, não tens mais para onde progredir, porque a aquariofilia praticamente morre aí. Criação de camarões, sim. O futuro acaba por ser, o próximo passo acaba por ser a aquariofilia marinha. Okay. E a meu ver, quem já está na fase do plantado, torna-se mais fácil. Okay. Plantado, semana a semana tens que fazer uma poda, tens que fazer as trocas de água. Aqui também. Tens que fazer trocas de água, mas em vez de ser semana a semana, fazes mês a mês. Claro. Plantado também partilhas o pezinho que acabaste aqui de mudar. Também acabas aqui por... também partilhas, cortas o meu filho. Sim. Fragas sim. um. Aprende a fragar. Ou seja, tens todo um conjunto de técnicas também diferentes, que também te entusiasmam mais que o hobby ou menos. Se tu quiseres ir mais à frente, podes começar a fazer criação de camarões, de bengais, os pijama, os palhaços. Também tens essa vertente. Se não quiseres só tratar do aquário, para quem tem mais tempo, acho que é um bocado redundante dizer isto, mas é um hobby bastante orgânico. Conseguimos sempre ser uma coisa simples ou uma coisa estupidamente complicada e conseguimos continuar sempre por aí. Mas tem outra coisa que para mim me fascina. Tu tens que perceber um bocadinho, tens que ser biólogo, tens que ser químico, tens que ser eletricista, tens que ser canalizador. Sim. Não ter medo de falhar. É isso. Não é? E desta semana. Partilhar os erros. Nesta semana arrebentámos com um aquário de 800 litros. É. Tudo bem, mas vamos para a frente, não há problema. É assim que nós vamos. É com o aprender e o falhar que a sociedade
progredir, não é? Sim, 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 sim. Portanto, não ter medo, levantar outra vez a cabeça, vamos embora para a frente. Os erros corrigem-se. Sim, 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 sim. Como algumas pessoas só a morte em... não, mas também há soluções para a morte. Às vezes. Mas agora que falaste em sociedade e com uma última pergunta, o que é que nós fizemos esta pergunta ao Carlos Mota e acho que isto é interessante. Como é que tu vês a aquariofilia de água salgada em Portugal face àqueles vídeos que nós vemos todos os dias no YouTube de aquários fantásticos nos Estados Unidos ou no Brasil? Achas que a nossa aquariofilia está num bom caminho? Já temos bons aquariofilistas, somos todos muito bons. Qual é a tua opinião sobre aquilo que nós fazemos em Portugal, onde se calhar não temos tantos aquariofilistas mundialmente conhecidos como aqueles que nós aqui em Lisboa temos até clientes que, mesmo com SPS e corais mais exigentes, arriscam a estar 2, 3, 4 anos sem fazer TPAs. Okay. Portanto, vai muito ao encontro do que já se faz lá fora. Okay. Só com baling, exportação de nutrientes, ou através dos reatores, ou através dos alga scrubber, resinas, o método baling, felizmente, veio-nos resolver muitos problemas. Pelo menos de reposição de nutrientes. Cálcio está a pagar magnésio, potássio, entre outros. Portanto, isto tem mercado para andar e tem pessoas muito interessadas. É preciso é que o consumidor final estude um bocadinho. Porque às vezes ainda há muita ignorância. Por exemplo, em termos de quarentenas, ainda há clientes que... Ah, eu faço a quarentena em casa. Ok, mas explica-me como é que a fazes. Ah, pego no peixinho e ponho na sampa. Vamos lá, se a SAM está ligada ao mesmo circuito, se o peixe for contaminado com a SAM, o que é sempre um tiro no escuro, pode estar contaminado ou não, vai estar a contaminar todos os... Ah, é assim, não, quer dizer, não é só mantê-lo à parte. Ok, não é só separá-lo fisicamente. Claro. Convém teres cobre na água, pelo menos durante 15 dias. Pois sim, podes passá-lo para um aquário. Com a mesma água do aquário. Com a mesma água, é isso que eu estava a pensar. Até podes ter rocha viva lá dentro, claro. Porque hoje em dia o cobre da Sichem permite teres biologia. Nas nossas baterias na loja temos peptos, cruptíferos, temos aqui toda essa biologia está na presença de cobre. Portanto, é sinal que o cobre também não mata isso. Claro. Mata realmente o lítio, o odínio, a broquinela também não é só com cobre. Okay. Tens que usar outro tipo de químicos para contornar esse tipo de doenças mais específicas, dos palhaços e dos bengal, ou até mesmo dos pijama. São peixes que periodicamente vêm com essas doenças, mesmo dos fornecedores e até mesmo dos criadores. Okay. Então, há que ter isso em conta. O cobre também não é só o cobre que vai safar o aquário. Safar, sim. Tens que ler um bocadinho. Sim, claro. Também não é despejar a embalagem toda de cobre lá para dentro. Convém respeitar também as marcas e os diferentes procedimentos. Exatamente. Etc. De marca para marca as coisas variam. O excesso de cobre na água mata-te mais rápido do que a própria doença. Sim. Também é isso. Claro. Aquilo às vezes é lá está. É a mesma coisa que mais um antibiótico tudo de uma vez ou fazer tudo o diamento, a posologia, conforme o médico diz. Lá está. Portanto, é daquelas coisas que ter isso em conta, tem que respeitar esses pormenores. Mário. Mas a aquariofilia marinha, a meu ver, está ao alcance de qualquer um. Ainda bem. Cada vez mais e cada vez mais próximo. Obrigado, Mário. Mais... Pessoal, estamos aqui com a Janine. A Janine é uma lojista. Não, estou a brincar. A Janine é uma hobbyista. Ou seja, a Janine tem um aquário. Sim. Que tem quantos litros? São 400 litros. 400 litros. Portanto, não estamos a falar de uma coisa pequenininha para ser sim, em casa. Sim. Já é. E há quanto tempo é que tens aquário? Eu tenho... Vai fazer um ano, não é que fez? Um ano. E como é que tu te estás a adaptar ao hobby? Como é que o hobby se está a adaptar a ti? Olha, no início foi... Assim, eu já tinha essa paixão por aquário desde do Brasil. Okay. Só que no Brasil é inviável você conseguir manter um aquário desse, por termos financeiros. Aí meu marido que descobriu a loja do Mário e do Bruno. Okay. E aí a gente foi lá para fazer um aquário pequenininho, para começar pequenininho. E aí eles deram todas as explicações. Okay. E aí a gente optou por começar por um grande, porque ia pegar amor pelo pequeno. Isso. E depois ia querer o grande, ia mudar. E se calhar 400 litros é pouco.
calhar agora a gente botava assim para um de mil litros, estou assim a fazer. É, o problema é que para ir para um mil litros você precisa de uma outra casa. Nós percebemos. E dentro do aquário, já começaste a popular o aquário, já tens corais e peixes? Já. Tens alguma preferência, corais ou peixes? Eu ou prefiro, uma coisa que assim, a gente percebeu é que não são todos os peixes, você não pode ter todos os peixes e todos os corais. Claro. Porque o peixe come coral, então a gente optou, eu acho mais fácil, como eu ainda sou iniciante, é mais fácil cuidar dos peixes do que cuidar dos corais. Então a gente optou por ter mais peixes do que coral. Aí com o tempo, conforme a gente for evoluindo... acompanhamento da loja, fazer sempre esta ligação para... De pondo corais. Mas assim, eu ainda tenho receio de trabalhar com os corais. Okay. Os peixes, para mim, é mais fácil trabalhar. E já há um peixe nesse aquário que é o seu favorito? Ah, todos são favoritos. Que tipo de peixe é que tens dentro do aquário? Olha, eu tenho o pércola. Ok, sim. Eu tenho um casal de pércola. Okay. Eu tenho o naso. Ok, bom. Eu tenho dois pijamas. Ok. Eu tenho duas magníficas. Ok. Eu tenho... Boa seleção. Qual mais? Auriculus. Ok. O que mais que eu tenho? Labroides. Tenho o amarelinho, o zebrasoma. O zebrasoma e o outro zebrasoma, que é com os... Ok. Eu tenho... Não dá aí um aquário já, com já tenho, isso já merece tenho. Uma visita, esse aquário. Eu acho que merece. Está aqui o nosso cartão. Ok. Okay. É só visitar-nos nas redes sociais todas. Pode-nos seguir à vontade e nós vamos a casa ver esse aquário e entrevistar para um café e falar sobre água salgada. Ok. Está bem, Janine? Está bem. Obrigado mais Obrigada. Uma vez por estar na Pet Festival. Está bem? Obrigada. Nós vamos continuar. Mário, a corais de vidro não é só corais. Não. Longe disso. Há toda outra dinâmica de negócio que vocês têm. Outra vertente. Que nos surpreendeu aqui e um grande exemplo é aquilo que está aqui atrás de nós, que é este barco, de outra loja. De outra loja. Queres nos explicar um bocadinho? Nós temos outras vertentes, portanto, quando outros lojistas nos convidam também para participarem nos pedestres deles, nós também o acompanhamos. Quer seja a fazer gaiolas de 100 metros quadrados com 6 metros de altura, quer seja fazer barcos por encomenda, digamos assim. Fazer um barco por encomenda. Aqui o objetivo era apresentar um barco pirata nesta exposição. Tinha que ter certas características, 4 metros de comprimento, 1,80 de largura, e em que as laterais pudessem ser vigias com terrários lá dentro. Depois pensou-se em pôr um mastro, atar umas cordas também para pôr equipamento para venda, fumo por baixo, portanto todo o sistema elétrico teve que ser estudado de raiz, portanto foram 15 dias fechados numa garagem, digamos assim. Foi um bocado ir à descoberta de como é que se constrói um barco, que ficasse minimamente estável, uma exposição leve, acima de tudo, não fazer nada com madeira maciça, tudo com MDF 3000, que permitisse fazer estas curvas e trabalhar as vigias e ao mesmo tempo serviço de caixa de pagamento. Okay. Lá atrás temos um balcão, okay, onde a área técnica está toda protegida por essa pessoa que faz a coleta dos pagamentos e pronto, havia aqui certas características que tínhamos de respeitar, mas a partir daí ficou ao nosso critério. Claro. Tinha que ter estas medidas, a partir daí construiu. E é o que está à vista. Nós falávamos também um bocadinho, até porque são animais que precisam de certas características do seu ambiente, de aquecimento, precisam de determinado tipo de luz, tal e qual como os corais também precisam. E também teve isso em consideração. Exatamente. E tinhas que ter sempre isso em consideração. Os casquilhos são duplos, de maneira que possam ter que levar uma lâmpada de infravermelhos para o aquecimento da, quer seja do camaleão, quer seja do tarântula, da cobra, temos em cobras, e temos a parte de iluminação, tudo em circuitos diferentes. Se precisarmos de aquecimento, ligamos o circuito de aquecimento, depois só a iluminação, até mesmo a iluminação sendo em LED, conseguimos regular a própria intensidade. Portanto, em vez de termos 1000 lumens em cima do animal, se for um animal que precise um bocadinho mais privacidade,
conseguimos reduzir a intensidade do leite. Mas este fator do fumo então ficou brutal. Está brutal, vale a pena. Mais um cliente satisfeito. Nem tinha a noção disto, mas vale a pena. Muito eles já nos conheciam, já tínhamos feito parcerias noutros projetos, até mesmo em fornecimento de aquários. Okay. Mas desta vez, pronto, pediram-nos um barco e a gente não disse que não. Pedir aquários de uma vez e de outra, nós queremos um barco. É interessante, uma conversa interessante. Pessoal, não tendo nada a ver com corais e peixes e água salgada, nem água doce, para ser sincero, temos com o Vítor Alves da Ilha Exótica, que está, pelo menos desde que venha à Pedete Festival, o Vítor está cá sempre, e tem sempre dezenas de pessoas aqui para visitar e para falar com ele, como é óbvio, e o Vítor reabriu a Ilha Exótica agora na Portela 5. Exatamente, foi agora há 3 meses, tivemos 3 anos parados em loja física, digamos, tínhamos loja online, mas com isto dos animais, loja online é um bocado ingrato, e também não gostava muito, e assim com a loja física temos o nosso espaço, os nossos animais lá e as dúvidas são tiradas de forma diferente. O acompanhamento é feito de forma diferente, exatamente. É sempre bom essa, é muito melhor. Pelo menos muito nós melhor. Percebemos esse lado. É isso mesmo. Tu és um, pá, eu sei porque sigo nas redes sociais, um gajo que anda sempre em várias feiras, em Espanha, em Portugal, e anda sempre em vários sítios. Exatamente. Por comparação, o que é que tu podes dizer da Pet Festival em relação aos outros festivais? Ou é uma pergunta um bocado ingrata? É um bocado ingrata para aquilo que está-se a passar neste fim de semana. Ok. Neste momento estamos a ser bombardeados com queixas, crime, com queixas de maus tratos, com denúncias por todo lado. Porque temos os animais mal acondicionados e há lá certo. O que acontece aqui não acontece em metade do mundo. Feiras como só de répteis, Estados Unidos, Holanda, Alemanha, tudo, em todo lado, os animais são expostos naqueles dias de feira em caixinhas minúsculas, e nós aqui alguns animais temos nessas caixinhas também, não vou dizer que não, e em comparação com o resto do mundo, nós somos sempre criticados. Esta mentalidade não se consegue impor aqui, já está há 17 anos, mas olha, vamos ver o que é que nos resta daqui para a frente. Tentar mudar essa mentalidade e criar uma coisa diferente. É isso. Ainda mesmo. Bem que estás cá há mais um ano, Vítor. É, obrigado, é isso por mesmo. Isso. Boa sorte para o teu negócio. Obrigado mais uma vez. Nós vamos continuar. Fiquem com isso. Não há entrevista nenhuma, pá. Isto é só palhaçada. Deram-me 100 euros para tirar aqui uns papelinhos. Para sortear uma bomba, que eu nem sei quem é a bomba. Vai sortear uma bomba, uma Riftide 4000 da TMC. TMC, boa. Grande bomba, boa, ok, boa, novas sim, do senhor. Mercado. Vamos sortear com os nossos participantes. Olha ali, pronto. Olha, eu sem óculos consigo não ver nada. Olha, Daniel, tenho aqui uma coisa com relevo para. Eu sei Braille. Não gostei desta. Esta agrada-me. Queres que seja eu a ler? Está à vontade. Então, olha bem. Consegues, com os óculos. Aí é isto, vai para perto. Carlos Almeida da Lagoa. Eita! Olha. Carlos okay. Almeida da Lagoa acabou de ganhar. Tive um grande proveito da bomba, porque é uma grande bomba. Está em 4000, tirada pelo Rui Melo. Isto não é qualquer coisa. Felicidades e usufrui, porque é uma grande bomba. Carlos, este é Pet. E pronto, pessoal, foi a Pet Festival para nós. Não se esqueçam de nos seguir no Instagram e no Facebook, onde vamos também vários updates. Muitos parabéns ao vencedor do nosso sorteio pela Riftide 4000, que será entregue eventualmente pelo sorteio ou em mãos, se nos quiserem visitar, se nos quiserem convidar para visitar os vossos aquários. Esta foi a Fragrum. Até para a semana.